um gosto grande ter aqui este seminário, esta oficina do Gustavo. Temos aqui hoje este tema desta oficina, tem a ver com as aproximações entre princípios e práticas da economia solidária e os institutos federais de educação, e portanto a EconSol e a formação integral. É um tema que se integra, digamos, na investigação atual do Gustavo. Ele dá conta aqui de que, a partir de 2008, no Brasil, a reorganização da rede federal de educação profissional científica e tecnológica e a criação dos institutos federais de educação e ciência e tecnologia abriram novas possibilidades, de facto, de fazer uma maior aproximação entre as práticas da economia solidária e o próprio ensino e a própria aprendizagem. E a partir daí, de facto, busca-se uma formação integral dos estudantes, não propriamente uma formação muito fechada e muito e sobretudo pouco atenta àquilo que é a realidade prática, não é? E então procura-se, de facto, que a formação dos cidadãos seja desenvolvida, ou seja, desenvolvida as capacidades atuais, gerais, técnicas e culturais. Portanto, trata-se aqui de uma reflexão sobre o ensino da economia solidária aos estudantes. O ensino médio é MBI, não sei o quê. Ensino médio integrado. Ah, integrado. À educação profissional. E, portanto, a potencialidade desse ensino para contribuir para a formação de cidadãos críticos, comprometidos, com o meio social, em questão de saúde. Enfim, não sei se vocês já conhecem o Gustavo, mas, portanto, como fazer a sua apresentação, é professor do Instituto Federal de Educação de Ciência e Tecnologia de Paraná, está em fase final de conclusão do seu doutoramento em Tecnologia e Sociedade da Universidade Tecnológico Federal de Paraná, é membro de uma incubadora, incubadora TecSol, onde ele está, de facto, em contato com as práticas da economia solidária e, portanto, o impacto que isso pode ter na formação dos alunos. No campo de pesquisa, tem vários interesses, digamos, em torno disto que está aqui falando, mas, de qualquer maneira, os temas da economia solidária, as incubadoras tecnológicas, a economia solidária, o tema da informação integral e politécnica e os modelos de gestão contra os alunos. Neste momento, portanto, ele está a acabar o seu estágio como investigador visitante aqui no SES, dado um plano um projeto de estágio, que nós não trabalho aqui, sobre incubadoras tecnológicas e cooperativas populares, sobre tecnologia solidária e também o projeto de formação no aspecto integral dos Institutos Federais de Educação, Ciência e Tecnologia. O Gustavo tem, de facto, algumas já publicações, talvez a que mais se orienta ao livro, que é um coletivo que organiza, mas que é sobre a gestão compartilhada para empreendimentos económicos e solidários. Portanto, digamos que há aqui já os resultados desta experiência, que são depois traduzidos num livro, num manual, isso é muito bom, de facto, que a investigação que é feita e as práticas sejam depois refletidas desse tipo, mas também tem publicações que têm feito, de facto, noutras oportunidades. Eu queria dizer aqui para começar que o SES preocupa-se bastante com questões, digamos, de articulação da economia solidária. Enfim, há outras articulações que podemos utilizar, não é pacífica esta utilização, enfim, dos lados. Existem outras formulações, não vamos agora discutir isso, eventualmente se o Gustavo quiser discutir, podemos discutir, mas na verdade a ideia, na verdade, é que o SES está preocupado sobretudo com, exatamente com os pressupostos, quer da organização, quer da gestão destas organizações, da economia solidária, e sobre qual é o conhecimento que deve ser aplicado nestes casos. E isto tem a ver com aquilo que é um tema que ele vai aqui aprofundar, mas é de facto, a gente fala muitas vezes que a economia solidária integra o campo das outras economias, ou seja, é uma economia distinta da economia que se aprende nas faculdades de economia. Portanto, há que fazer toda uma revisão de conceitos económicos, de ver se eles se aplicam, aquilo que é a economia padrão, se tem uma aplicação, se é diferente aplicar-se na gestão de uma empresa, os mesmos pressupostos e categorias que se utiliza numa cooperativa ou que se utiliza, enfim, em termos gerais, na economia solidária. É muito importante, de facto, saber qual é
quais são as categorias, que se há categorias distintas sejam aplicáveis aqui, ou se há categorias da economia geral que não faz sentido aplicar aqui, porque eles significam uma pressão sobre a própria realidade, né? São pressões. E nós também temos conhecimento, que está no terreno e acompanha estas iniciativas de economia solidária, que na verdade as pessoas que são os atores que intervêm nesses empreendimentos, eles defrontam-se com um conjunto de problemas. E alguns deles têm a ver exatamente com estes padrões. Padrões da economia de cidade, os padrões, as regras de gestão, portanto, os princípios da gestão, os princípios da contabilidade, coisas tão simples como isto, os princípios da fiscalidade, será que a fiscalidade, as regras são as mesmas que se aplicam às empresas? Enfim, nós temos um pouco esta ideia que existe uma deformação que chamamos isomorfismo empresarial, isto é, admitimos que todas as formas organizativas que têm alguma relevância económica seguem a mesma forma, e isso é sequer discutido. Portanto, uma das questões é esta, importante, que o Gustavo partilha muito das pessoas e a preocupação do SES, e uma segunda que eu também partilho até a experiência, é de facto sobre as questões da tecnologia. Será que existe uma tecnologia fit for all, que sirva para todos, ou de facto tem que haver tecnologias adequadas a cada modalidade de economia, e nomeadamente à economia solidária? As tecnologias, quando há aqui conhecimentos que se vão buscar, vão discutir isto, a minha experiência de investigação foi durante muitos anos no âmbito da economia de sociologia, da economia rural, sobretudo da pequena agricultura familiar e do campesinado, não é? E portanto, para mim isto não é novidade, porque desde há muito tempo venho a discutir, porque também a economia camponesa tem um conjunto de características que são distintas da economia empresarial. E há muitas coisas, e as tecnologias já está. Enfim, e para a pequena agricultura familiar ou para o campesinado, sempre se entendeu que realmente os instrumentos tecnológicos que se aplicam em geral às empresas agrícolas não se aplica ao campesinado. Portanto, tem que haver tecnologias adequadas. Enfim, houve muita literatura sobre isso, mas depois, no Brasil, particularmente, têm-se desenvolvido estudos muito importantes, e importantes, digo eu, à escala mundial, não é? Que são exatamente uma reflexão sobre essas outras tecnologias. E alguns autores falam de tecnologias sociais, outros falam de tecnologias solidárias mesmo. Portanto, existe, de facto, muita produção científica do Brasil, muito rica, e que nós aqui temos, de alguma maneira, nós, embora não tenhamos aqui ninguém dos residentes especializado nestas duas questões, a questão das tecnologias e a questão dos saberes. No entanto, temos a percepção da importância disso e sabemos onde é que as coisas têm. Portanto, a experiência no Brasil é muito rica, na prática, porque de facto desenvolveu-se muito a economia solidária, as próprias incubadoras são um instrumento que, de alguma maneira, faz o caso da união entre a academia e a realidade prática, digamos, do terreno. E de facto há contribuições muito importantes nestes domínios em que nós temos a percepção de que o isomorfismo empresarial não funciona. Portanto, temos que encontrar. Portanto, o Gustavo integra um conjunto de pessoas, pesquisadores, que estão interessados de facto em descobrir, enfim, ou aprofundar exatamente o que é adequado a estas modalidades de economia que não é a economia padrão. Portanto, tipo isto foi uma discussão bastante longa. Só, na verdade, eu acompanho muito perto o trabalho do Gustavo e temos partilhado também a discussão sobre isto. Portanto, dou agora a palavra ao Gustavo. Primeiramente, boa tarde. Né? Sim, professor Pedro, sou o Gustavo. Estou aqui no SES fazendo algumas pesquisas, né? E o doutorado, a continuação. E aqui, agora, no seminário de debate hoje, eu trago um recorte da minha pesquisa, parte da pesquisa que eu tenho desenvolvido maior. Então, eu trago alguns temas que eu tenho desenvolvido na tese, e para discutir a questão da formação, né, dos discentes de ensino médio no Brasil. Tá? O meu foco na minha pesquisa é justamente a formação desses estudantes do ensino médio, então difere um pouco do que a gente tem nas concepções. No Brasil existe, eu vou falar um pouco mais pela frente, as incubadoras de economia solidária, né, vinculadas às universidades e a alguns institutos federais.
Os institutos federais é uma realidade específica, que eu vou aprofundar, então só estou fazendo essa introdução para vocês entenderem. Então, o que eu vou estar pesquisando é em relação à formação desses discentes de ensino médio, que aqui no, em Portugal é o ensino secundário, né? Que é os estudantes por volta até os 17 anos, né? Que eles estariam. Então, eu tento trazer a questão da reflexão de uma formação, a economia solidária atrelada à formação desses discentes, como forma de poder desenvolver outros conhecimentos, uma formação para além do que está posto no imediato na realidade da qual nós vivemos, que é hegemônica. Né? Então, um ensino de uma realidade que a economia solidária proporciona, umas reflexões de saberes distintos dessa lógica hegemônica. Então, nessa formação inicial dos estudantes secundaristas em Portugal, o ensino médio no Brasil. Tá? É em torno disso que vai gerar essa conversa, esse recorte que eu trouxe para a gente falar um pouco hoje. Então, para tanto o tema de hoje, né, como coloquei, a aproximação entre os princípios e práticas da economia solidária, os institutos federais, que é onde eu atuo atualmente, é uma rede específica no Brasil, educação e a formação integral desses discentes envolvidos. A minha pesquisa, o tema dela, né, atual, que a gente está, quando a gente está desenvolvendo o doutorado, como é que é, né, gente? Até no último dia a gente está fazendo alguns ajustes. ITCPs, Tecnociência Solidária e Projeto de Formação em uma Perspectiva Integral dos Institutos Federais. Possíveis aproximações práticas e conceituais. Então, para a gente desenvolver essa conversa, eu vou discorrer esse percurso que eu apresento para vocês, tá? Eu vou falar um pouquinho de como que surge essa perspectiva de formação integral, né? Da onde vem essa concepção formativa que os institutos federais no Brasil hoje, lá nas suas concepções, quando começaram a ser discutidas, elas trazem nas suas diretrizes, né? Da onde vem essa conversa de formação unilateral, de uma escola única para todos os estudantes. Depois eu trago um pouco do contexto muito brevemente da educação no Brasil e dos institutos federais. O ensino médio, que daí é onde estão os discentes secundaristas, né? E as diretrizes que concederam dentro dos institutos. A economia solidária e, por fim, essa relação, a economia solidária e os institutos federais. E o que a gente pode tirar dessa relação, né, para a formação desses estudantes de ensino médio. Bom, precisamos situar que a origem desse debate, dessa concepção de formação dos institutos federais, ela vem ainda lá de Marx e Engels. Você deve citar Marx e Engels, apesar de ter muitas coisas que ele fala de educação só na obra de Marx com Capital, por exemplo, né, que só Marx leu, mas os dois construíram juntos suas concepções, enfim. O que Marx publicou vem muito com base no que ele vivenciou com Engels. Né? Então, Marx traz o trabalho, né, como sendo ontológico ao ser humano, né, do ser humano, que é por meio dele que o homem age sobre a natureza, transforma a natureza e como é que pode dizer, ele produz a sua própria existência, né, como o próprio Marx diz. Então, partindo desse princípio, né, dessa realidade que Marx coloca para a gente, isso vai influenciar posteriormente nas suas reflexões em torno da educação. Vale ressaltar, gente, que Marx, ele, em poucas passagens, fala especificamente da educação, tá? Ele tangencia esse tema ao longo das suas obras, né? Porque ele vê os flagelos, né, que aconteciam com a classe trabalhadora, com aquela sociedade que emergia, mas ele não chega a fazer uma proposição formativa específica, mas ele tangencia esse assunto de forma geral, e isso posteriormente vai contribuir de uma forma para a educação dos institutos federais no futuro. Não os federais apenas, mas a concepção de formação. Tá? Você vê que então, a partir dessa realidade, que ele tem um trabalho como ontológico ser humano, que ele pensa as relações, né? E ele analisa as realidades que os trabalhadores tinham na época, né? Que aquela realidade fabril favorecia uma formação cada vez mais fragmentada. Aliás, não falamos nem de formação, é uma fragmentação do trabalho, uma fragmentação do saber humano, né, em diversas atividades, como se não bastasse fragmentação de atividades, havia uma fragmentação de classes, né, aqueles que eram formados para o trabalho e a classe dirigente. Então ele observava que a forma como se desenvolvia as relações tendia a uma maior fragmentação e que isso ia contribuir uma formação de seres unilaterais. No Marx traz essa expressão de seres unilaterais, são seres literalmente fragmentados, né, desprovidos de uma parte de uma formação, incompletos,
né, que tenha sido negligenciado alguma parte do da sua formação para o trabalho, para a vida e assim por diante. Né? Coloquei a realidade das fábricas, é a formação dos seres unilaterais e mutilados de suas potencialidades. Fica meio evidente quando você tem aquele que traz diversas passagens que ele fala dos artesãos que produziam todo o processo de trabalho, começa com as fábricas, começa a ver uma fragmentação das atividades, começa a desenvolver só uma parte desse trabalho, e conforme você vai ganhando escala, ele vai se alienando completamente do produto final do seu trabalho. Né? Então, é nesse quesito que ele vê que vai havendo essa formação mais fragmentada do indivíduo. Né? Em diversas passagens, diversas obras esparsas, ele traz alguns indícios, obrigado, alguns indícios da sua constatação, né? No manuscrito 84, de 44, ele fala que essa divisão já sinalizava um rebaixamento, né, da questão da qualidade do trabalho físico e mental do trabalhador. No Capital, já mais à frente, ele, no capítulo 5 ou 7, se não me engano, ele fala da questão da divisão do trabalho, e que isso também propiciaria essa alienação do trabalhador em relação ao fruto do próprio trabalho. No Manifesto do Partido Comunista, um pouco antes do Capital, ele cita a importância de se combinar o trabalho com a educação, né? O trabalho de fábrica com a educação. Ele traz até algumas questões que são um pouco contraditórias. A gente coloca ali, por exemplo, a eliminação do trabalho infantil nas fábricas da sua forma atual, né? E a combinação da educação com a produção. Enfim, o Marx ele falava em eliminar o trabalho infantil. Hoje a gente sabe que o trabalho do arte criança na escola, né, para adolescência, se possível também, mas na ocasião, na realidade concreta, no momento ele entendia que poderia acontecer de estar em trabalho, porém isso não podia ser negligenciado na questão da formação deles. Então já é uma coisa bem à frente da sua época. Né? Ele pode estar na fábrica, mas ele não pode parar de se formar, de estudar. Então, já começamos a ver essa questão da aproximação da formação, a importância que ele traz para esse contexto. Mas é lá nas instruções para os delegados, né, do Conselho Geral, que ele publica algumas concepções que ele enxerga três pontos que a educação deve se do trabalhador, né, deve do trabalhador como um todo, deve se focar, que é a educação mental, física e a tecnológica. Tá? O que o Marx fala? Em relação à educação mental, ele não deixa nada explícito o que ele entende por educação mental. Hoje, né, estudiosos que analisam a obra de Marx, eles falam que isso seria a formação geral, né, uma formação cultural do meio em que está inserido, dos conhecimentos do diverso, do que a humanidade produz, né, ao longo da sua história. Na educação física, seria, ele até coloca nessas notas, similar ao que ocorre nos exercícios militares, que é a educação física mesmo, né? Trabalhar o corpo, a importância da questão do desenvolvimento físico como saúde em si, porque nós estávamos falando de uma realidade de trabalho de horas e horas, onde o corpo realmente definhava, né? Então ele traz essa importância de trabalhar a questão física. E a instrução tecnológica, que é a instrução dos seus múltiplos saberes, né? Do conhecimento da sociedade e na operacionalização do trabalho em si. Né? Então ele traz essas três concepções que alguns pensadores do Brasil trazem e traduzem como uma formação politécnica. Outros chamam de politecnia. Né? Há uma questão policênica desses termos. Né? Posso indicar para vocês que tiver interesse depois, né, um artigo que se debate qual seria a politécnica ou politecnia. Bem interessante, inclusive, os dois pesquisadores discutindo sobre o tema. Né? Mas essas são algumas contribuições que Marx Engels vai trazer para a educação, para esse modelo de formação que a gente tem hoje. Né? E, então, nesse emaranhado de produção, ele traz em oposição esse ser unilateral, né? Esse ser alienado do trabalho que essa divisão exacerbada produz, ele traz a formação unilateral. A formação unilateral seria aquela oposta à unitária. Né? A unitária era a unilateral, oposta a essa alienação que é posta. Então, seria uma formação para além dos pressupostos imediatos do seu trabalho, do que apenas do realmente do seu do fazer e produzir. Isso seria uma produção, uma formação, que daí a gente retorna ali na questão mental, física, tecnológica, e olhando para além do que está posto do imediato do seu trabalho e da sua vida, da sua reprodução social.
tá? Então seria uma formação, digamos, completa do ser humano. Né? E então, ele, né, trouxe essa nota aqui, ele coloca que a formação do indivíduo não deve estar apartada do trabalho. Né? O trabalho perpassa todo o processo formativo do ser humano, uma vez que os autores enxergam o trabalho como ontológico do ser. Aí a gente volta no seu, o trabalho como ser ontológico, como ontológico do ser. Né? Que está sempre permeando as relações e o fazer do indivíduo, do ser humano. Bom, então aqui a gente tem um pouco da base do que vai ser a formação integral, o ensino médio integrado, que vai se refletir lá nos institutos, lá nas suas premissas do futuro. Mas tem outro autor também que contribui para essa construção, que é Gramsci, né, que é um italiano, algumas décadas pós-Marx. Então ele tem uma visão histórica um pouco afastada já daquele momento em que Marx viveu. Ele tem a condição de analisar historicamente aquele processo. E nessa condição ele consegue visualizar uma condição específica do Estado ampliado, um termo que ele traz, que é: além do Estado, existe uma sociedade civil atuante que consegue hoje exercer mais pressão do que antigamente sobre o Estado. Né? E é nesse contexto que ele traz um termo que ele chama de aparelhos privados de hegemonia, que seria a escola, por exemplo, a igreja, partidos políticos e outras entidades da sociedade civil. Né? Que, segundo a visão de Gramsci, ali que ocorre acontece a luta de classes, de fato. Né? A luta de classe no sentido de a classe hegemônica tentando perpetualizar o seu poder, no caso, ou manter o status quo, e os subalternos, como ele diz, né? O Gramsci é o termo, tentando superar essa opressão, digamos assim, a qual estão submetidos nesse sistema que é hegemônico. Né? E desses aparelhos privados de Estado, né? Privados de hegemonia, perdão, é que Gramsci, em parte dos seus escritos, que ele foi um preso político, né, na Itália, e na cadeia produz uma vasta produção que é analisada posteriormente, inclusive hoje é bastante estudada, e ele disserta um pouco em torno dessa questão de se nós temos esses aparelhos privados de hegemonia, e a escola é um desses aparelhos para onde tenta se perpetuar essa hegemonia, é o mesmo local que a gente pode tentar subverter essa lógica. Então ele acredita na escola, né, nesse aparelho de hegemonia, como possível aparelho que onde possa exercer uma força contra-hegemônica. Né? Então, ou seja, o que ele está dizendo é, olha, as forças são diversas, mas na escola é um ponto onde nós conseguimos de fato exercer uma pressão para posteriormente podermos disputar espaço com esse sistema. O Gramsci não está querendo subverter um sentido e os oprimidos serem os opressores, né? Não é o caso, né, que a gente tem que trazer ali o Paulo Freire e Noel. O que ele tenta é dar pelo menos a escolha dessa classe trabalhadora de ser dirigente amanhã ou não ser, a escolha da pessoa. Né? Porque hoje não há escolha. Os trabalhadores, o filho, os subalternos, como ele diz, não tem escolha no meio que está inserido. E o que ele fala é: então, se a gente atua em cima da educação, das escolas, e a gente consegue fornecer uma formação única para todos os indivíduos, né? Seja para a classe dominante ou para a classe subalterna, uma formação completa, igual, né? De todos os seus fundamentos, uma formação pessoal, formação ética, moral, formação para o trabalho em si como um todo, nós poderemos amanhã, lá na frente, essa pessoa poderá se tornar um dirigente também, ou em outro momento não querer ser dirigente, e assim por diante. Não quer dizer que ele queira subverter a lógica. Tá? Isso é um ponto muito interessante que a gente tem que pensar em grande, que às vezes gera essa pequena confusão, mas não é o caso. Né? E ele também se aproxima daí de Marx e Engels, quando ele fala do trabalho como ontológico do ser, e ele também ele pensa no trabalho como princípio educativo. Mas um adendo aqui é que o trabalho com o princípio educativo, para Gramsci, a gente fica pensando que às vezes é uma educação profissional para o trabalho. Você pegar o trabalho a partir de um determinado ofício, você formar aquela pessoa. Gramsci não fala isso, apesar de existir algumas interpretações equivocadas nesse sentido. Né? Tem diversos pensadores que falam isso, tem o Dozella, que já é cansado de falar sobre em torno disso, né? Que Gramsci não está falando para formar em torno de um trabalho. Ele fala do trabalho com o princípio educativo, mas a educação é trabalho. Então, você poder colocar esses estudantes, né, da sua formação inicial até a sua idade adulta,
com uma formação completa, isso é trabalho. Então, o trabalho com o princípio educativo é uma educação plena, né, formada de sentido, cheia de sentido para o estudante. E nesse contexto, ele traz a proposta da escola unitária. Né, a escola unitária gramsciana, essa escola única, onde é a mesma escola para tanto para a parte dirigente quanto a subalterna, né, nos termos dele, e que favoreceria a superação dessa condição de subalterno, de eterno, né? E podemos subverter essa lógica, não subverter no sentido de uma opressão, mas a possibilidade também de exercer outros ofícios. Uma direção num momento, não ser dirigido em outro, e posteriormente assumir direção novamente. Muito próximo a gente foi para pensar numa autogestão. Né? Hoje, a gente olhando para a economia solidária, é isso. É um trabalho de autogestão, onde todos têm que ocupar as suas funções, preferencialmente de forma cíclica, de ocupar diversas funções ao longo do tempo, né? E é nesse sentido que nós temos essa formação da escola unitária, para as pessoas terem essas possibilidades de exercer as suas funções, de acordo com suas vontades. Bom, então nós temos ali, falando do Marx, né? E a escola unitária de Gramsci, essas influências que eles vão trazer para os institutos, a formação dos institutos, essa concepção formativa que os institutos vão adotar. Mas antes de nós avançarmos nessa concepção, a gente precisa fazer um breve contexto da educação no Brasil, tá? Então a gente faz um adentro aqui para falar um pouquinho do que foi a educação, o Brasil, a educação profissional, especificamente, que é onde os institutos atuam. Ela sempre foi uma questão de educação para a classe trabalhadora e para aqueles que não vivem do trabalho, né? Era uma formação propedêutica para aqueles que seriam a classe dirigente, que depois poderiam ascender às universidades, e a formação para o trabalho para aqueles que iriam sempre permanecer nos postos de trabalho, formação profissional. Ao longo desses anos, o modelo, a política educacional brasileira, ela diretamente, na verdade, né, ela criou alguns empecilhos para essa ascensão da classe trabalhadora às universidades. Por exemplo, um período em que a educação profissional era obrigatória no ensino secundário, e essa obrigatoriedade da sua formação profissional, que limitava o acesso a conhecimentos propedêuticos, acabava inibindo o acesso ao ensino superior. Era um limitador imposto que dificultava o acesso da classe trabalhadora ao ensino superior. Então, ao longo das décadas, a educação brasileira perpassa por esses processos, essas inibições, digamos assim, né, do acesso da classe trabalhadora ao ensino superior, conformando a condição de classe da sociedade, como não é surpresa, né, no Brasil e no restante do mundo. Então, nós tínhamos uma política educacional trabalhando em prol disso, né? A educação da classe trabalhadora, do outro lado, a classe dirigente, né? O acesso à universidade, essa barreira de egressos do curso técnico, como eu disse, não conseguindo ascender aos cursos superiores, propedêutico profissionalizante. E nesse caldo, né, efervescente que tinha, nós tínhamos as sucessivas crises do capital, como ele sempre tem, e ele tem que se rearranjar, né, para continuar a sua produção, né, a sua ampliação e acumulação. E é onde a gente chega nesse contexto da década de 70, com o neoliberalismo exercendo algumas pressões, não só no sistema brasileiro, como todo o sistema educacional também do mundo, né? Há uma situação do Estado, o Estado mínimo, como a gente acho que acredita que é um termo comum para nós. Estamos precisando debater a fundo isso. Esse julgamento do Estado abre possibilidades de investimentos privados na educação, que viram a mercadoria definitivamente, né? E nisso a gente tem a questão daí, realmente, da precarização mais maior da educação. Mas aqui a gente tem um outro ponto que eu quero trazer, a reestruturação demandada pelo sistema flexível de produção. Antes nós tínhamos um sistema terrorista fortista, né? Sistema de acumulação rígida, transformava os trabalhadores com determinada função e aquilo que ele ia executar o resto da sua vida, né? Literalmente. E depois da acumulação flexível, na qual nós estamos agora, a gente precisa daquele trabalhador multitarefa, um trabalhador que não precisa ter nenhuma formação aprofundada, mas uma formação básica que permita a ele, posteriormente, fazer N formas de formativas de se adequar ao mercado conforme a necessidade do capital.
se hoje nós não precisamos mais de siderúrgicos, por que a gente vai formar alguém para ser metalúrgico? Se a gente não precisa mais de motoristas, por que a gente vai formar alguém para ser motorista? Então, atender a nossa demanda do capital, né, e essa pressão externa, né, do sistema flexível, a gente tem uma readequação também, uma pressão na educação, e isso é influenciado fortemente por organismos internacionais, como por exemplo a Unesco, o CEPAL, o Banco Mundial, que financiam os processos de implantação, os processos de readequação da política educacional em prol dos seus próprios interesses. E como eles que financiam, eles têm o direito de cobrar resultados. Então, é uma lógica um tanto quanto perversa, porém atende muito bem aos interesses deles. Né? Então, a gente tem ali, eu trouxe alguns dados, né? A modernização da gestão pública, Estado mínimo, em 96 a LDB, tem alguns avanços também ali, né? Ela reconhece o ensino médio como etapa de formação básica, isso é muito bom, só que, porém, isso não é uma benevolência do Estado, digamos assim, mas é porque justamente a demanda do sistema flexível exige os trabalhadores minimamente instruídos para poderem operar no sistema. Então, aparentemente, é uma coisa, nossa, houve ampliação, né? Agora, mais gente vai ter acesso. Não, isso aí tem um interesse, tem muito pontual, precisa de trabalhadores para operar esse sistema. Então, essa ampliação, e o ensino médio, por exemplo, do Brasil, a educação básica, né? Ela salta de 3,5 milhões de matrículas para 9 milhões de matrículas. Então, isso é um impacto muito significativo, né? Isso, vamos pensar assim, friamente, né? Aos olhos da iniciativa privada, você ter um tanto assim de clientes fixos, né? É maravilhoso, né? Assim. Mas, como eu disse, né? A gente tem isso... Isso tem esses dois lados, né? Por um lado, propiciou essa formação geral para maior número de trabalhadores, no entanto, isso é uma demanda, na verdade, do capital, não foi nenhuma benevolência do Estado. Aí nós tivemos alguns retrocessos também. Por exemplo, a proibição da rede federal de ofertar o ensino médio integrado, que antes já existiam algumas iniciativas no CEFET. Eu não sei qual de vocês aqui conhece a realidade do Brasil, mas existiam os CEFETs, né, que ofertavam ensino médio integrado para a educação profissional. Porém, em 97, isso é apartado, separado, então, proibido essa oferta integrada. Em 98, suspensa a expansão da rede, ou seja, não, a ampliação dessas unidades de CEFETs ou a escola agrícola, a escola agrotécnica e as técnicas está suspensa, né? Então há um desinvestimento, só que obviamente o investimento está em outra parte, na iniciativa privada, obviamente, que é a mais eficiente para desenvolver os processos, segundo o neoliberalismo, né? Não que a gente concorde com isso. Porém, a gente tem um contexto de tomada, né? A gente tem um contexto de tomada após a entrada do governo Lula, né, a ascensão dele no poder em 2003, ele começa a fazer algumas mudanças, né, claro, sofrendo bastante pressão da sociedade, né, afinal nós temos aí a entrada de um governo democrático, não que os anteriores não fossem, mas nós temos uma abertura do governo popular que realmente dá mais espaços de voz da sociedade, né. E nisso começam as pressões para algumas revogações e mudanças. Entre elas em 2004, já a revogação daquela separação obrigatória do ensino médio para o ensino profissional, que agora passa a poder novamente a ser ofertado junto, né, no CEFETs e outras escolas técnicas. Algumas medidas de ampliação da rede novamente, de modernização da rede, né, PDE, apesar de diversas também, como não é o foco da discussão, mas tem muitas controvérsias, mas pelo menos há o favorecimento da ampliação da rede também federal, volta a investir na ampliação da rede, né, favorecer essa questão. E a obrigatoriedade, em 2009 já, daí, com ampliação, né, da obrigatoriedade de frequentar o ensino médio, o ensino da educação básica até os 17 anos. Então são medidas bem pontuais, tá? Só para a gente falar aqui para pontuar, que vai favorecer essa expansão da rede federal e vai interferir nessa formação, nessa percepção formativa que se viria a ser os institutos federais. Bom, eu vou tentar ser um pouco breve nessa contextualização, tá? Aqui nós temos a rede federal no Brasil, ela é composta não só pelos institutos federais, mas também pelos CEFETs, pelas escolas técnicas, pelas escolas agrotécnicas, né, que existem. Aproximadamente 10% dos estudantes do Brasil frequentam essas escolas, né, técnicas. Que a média da Europa e no CDE está em torno de 50-40%, o Brasil está bem abaixo. Basicamente é realizada essa formação profissional tecnológica
pela Rede Federal, pelo Sistema S. 63 instituições constituídas em diversos campi. Então, a gente falou que instituições são as autarquias, né? Mas muitos estados têm duas ou três autarquias e IFs, né? Diferente, por exemplo, isso IFES. Aqui a distribuição de Recapim não é homogênea, né? É mais concentrada nos maiores centros, mas tem uma grande capilaridade no país. 70% dos estudantes dessa rede federal é de baixa renda, 55% são pardos negros, 11 mil cursos disponibilizados, 678 campos, é muito campo, né, disponibilizado, felizmente. Aproximadamente 80 mil servidores atuantes nos institutos e nos CFEDs, 7 mil projetos de extensão cadastrados, 11 mil projetos de pesquisa. Então a gente vê que há uma produção extensa que está sendo desenvolvida nessas escolas. Aí chegam os institutos, né? Para não nos alongarmos, é o último slide que eu vou falar dos institutos, né? Basicamente, desse contexto histórico. Lá na lei de formação, lá em 2008, a lei 11.892, ele traz algumas orientações gerais para essa rede federal e para os institutos federais. Entre elas seria, né, uma formação em benefício dos arranjos sociais e culturais locais, começa a ter algumas definições, a gente vai se aproximar muito disso, conversa um pouco com a economia solidária. O estímulo ao cooperativismo não é específico na lei qual cooperativismo que ele se refere, né? Se é o cooperativismo daquelas grandes empresas do agro ou se é o cooperativismo realmente com base popular. Promover as tecnologias sociais, o professor Pedro contou, né, recentemente. Desenvolver atividades de extensão com o mundo do trabalho. Estimular e apoiar geração de trabalho e renda. Aí que entra a questão da economia solidária bem especificamente. A gente não está falando em gerar aqui o emprego e salário. É trabalho e renda. A diferença é muito significativa em relação à moda de produção do capital. O trabalho e renda é o próprio trabalhador desenvolvendo. Né? Salário e emprego, a gente está considerando que ele está apenas reproduzindo esse capital a benefício de alguém, né? Digamos assim, ali a vontade do próprio trabalhador. Bom, ensino médio, que já estamos avançando já para os finalmente, tá, gente? Vocês ficarem então tenso. Vamos falar um pouquinho desse ensino médio, retomando então como que a gente chegou nisso. Importante ponderar essa diferença, tá? O ensino médio no Brasil é aquele ensino médio propedêutico, aquele que tem educação geral, formação que todos os cidadãos né, merecem ter, uma formação cultural, uma formação técnica, os pressupostos das ciências básicas, ciências humanas e toda essa formação que a gente deveria ter. A educação profissional seria aquela formação para o trabalho. E o ensino médio integrado IPT seria a junção desses dois. Mas não apenas a sobreposição de currículos, né? Falar dos dois paralelamente, digamos assim, né? Enquanto você vai ter aula num turno do ensino médio, propedêutico, no outro turno você vai ter a formação profissional. Não. O ensino médio integrado IPT, na perspectiva dos institutos, é uma integração inclusive curricular, onde os componentes se conversam entre eles, né, de forma que tudo gira em torno também da formação profissional. Aqui vale uma ressalva, gente, que não era bem essa escola unitária, né, não era isso que o Gramsci pregava na sua escola unitária, essa formação atrelada ao trabalho. Mas a realidade brasileira, assim como de grande parte do mundo, é uma realidade que você precisa formar para o trabalho imediato. Né? E o ensino médio integrado na modalidade da forma que foi impresso nos institutos foi tentando, como se fosse acender, vamos usar o termo, né? Não, era para Deus e não para o diabo. Já que a gente vai ter que formar o imediato para o trabalho, por que não vamos complementar essa formação humana, esses estudantes, paralelamente? Né? É uma formação completa, uma formação geral que realmente valorize cultura, valorize a questão social do estudante. Então, seria nos modos do instituto essa integração. Né? Então, a formação integral, quando eu usar esse termo, eu estou usando essa concepção formativa dos institutos no ensino médio integrado. Tá? Como eu disse anteriormente, essa ampliação da rede novamente, a entrada do ensino médio integrado, foi oportunizada pelo próprio capital. Né? Essa necessidade do capital de ter uma formação geral e básica para todos fez com que oportunizasse surgir essa oferta formativa, né? Essa forma de formação, essa concepção formativa que os institutos adotaram.
né, que é tanto a formação profissional, a formação básica, né, imediata do trabalho, para poder ser aqueles trabalhadores multifuncionais, que vão ter uma formação aligerada, porém vão poder se formar ao longo do tempo, mas ao mesmo tempo ter uma formação completa. Então isso é uma concessão do capital, digamos assim, não fosse interesse, né? Que necessitava aumentar a formação do trabalhador, investimento em formação de professores, foi necessário para atuar nesse tipo de formação, investimento em educação profissional e básica. Então foram algumas... Eu costumo dizer que foi uma disfuncionalidade do próprio capital, né? Não é que ele queria que fizesse isso, mas era necessário. Aqui, eu trouxe essa citação, mas eu vou só tentar explicar ela, antes de não se acertar. O que esses pesquisadores falaram lá em 2005, né? Rodrigues Frigoto, Maria Servato e Marise Ramos. Que, olha, já que a gente vai ter que fazer essa formação profissional, que estão precisando, que a gente ofereça, então, a melhor qualidade de formação geral. Né? É o mínimo que a gente pode fazer. E é assim que essas discussões vão esse caldo, né, formando essa concepção formativa dos institutos. Aí lá em 2003, a gente tem o primeiro começo, voltando, né, onde essa conversa tem o primeiro ano do mandato do governo Lula, acontece essas discussões da importância de uma formação básica para todos, apesar de saber que isso, né, operacionalizadamente é complicado, é difícil acontecer, mas há intenção. Né, inspirada na Politecnia Marciana e na Escola Unitária de Gramsci. Então ali a gente começa a trazer já essa concepção formativa. Debate em torno da formação profissional não apartada da formação geral. Então tudo isso a gente vê, esses pressupostos que aconteceram lá nesses pesquisadores anteriores. Tem algumas instruções que são emitidas pelo governo, como operacionalizar esse ensino médio integrado, que ele traz a questão da autonomia e emancipação do trabalhador e do jovem, né, a formação natural de Marx. Então eles trazem essas concepções mais detalhadas de todos os documentos normativos que é emitido pelo MEC naquela época, né, instruindo como fazer os seus currículos e como a atuação dessa rede. Vou avançar aqui então para... Quando eu falo um pouquinho bem breve do Economia Solidária, que aqui a gente está num grupo de estudo, né, da EcoSol, imagino que vocês vão ter um pouco já de conhecimento de todos nós, mas basicamente o princípio que gera a economia solidária a gente entende seria a autogestão, solidariedade, o reconhecimento dos valores e saberes tradicionais das comunidades, né? Isso é muito importante que a gente vê hoje em dia, principalmente no Brasil, um país dessa dimensão. Respeito ao meio ambiente, desenvolvimento sustentável, trabalho coletivo, cooperação, a organização em fóruns locais, regionais, nacional, isso aqui para o exercício da democracia, né, da autogestão, movimentos sociais. Então a gente entende a economia solidária, a gente vê essa forma organizativa, né, esses princípios, esses valores, como uma forma que foge à forma hegemônica, né, que os saberes envolvidos, né, a concepção de relacionamento envolvido entre os trabalhadores, entre os indivíduos, né, os seres humanos, é distinta da que está posta hoje na lógica hegemônica. E por isso que esses são os princípios que ao meu ver, desculpe, né, trazer eu já diretamente assim, é o que importa nessa relação. Realmente são os princípios que irão nos salvar dessa catástrofe que a gente está caminhando. Né? E é nesse sentido que eu acredito que a formação da economia solidária, a economia solidária na formação básica desses indivíduos, ela teria muito potencial realmente de transformação, pelo menos no médio prazo, da sociedade que a gente vive, da realidade, pelo menos, que a gente está posta aqui no estudo no Brasil. Né? Potencial formativo que eu trago da EcoSol seria o quê? Né? Em relação à conscientização de pertencimento e do coletivo, constante exercício democrático e autogestionário, engajamento com as pessoas e com o local em que elas estão inseridas, a cooperação, a solidariedade, nos moldes da economia solidária, né, de passagem, e o respeito e valorização dos saberes da comunidade. Bom, então agora eu trago o final, que seria o quê? Vamos juntar essas duas partes, o que nós temos nos institutos hoje, o que tem tido de resultado. Hoje, na verdade, final do ano, e de citar o professor Pedro, que
essa criação da rede em setembro de 2022 teve um grande mérito do CES também, porque aqui foi uma parte dos diálogos, né, entre duas pessoas que estavam praticamente começando esse grupo, que é eu e outra pesquisadora, que estava no CES, nós nos conhecemos aqui, e aqui a gente começou a articular, e essa rede hoje é realidade no Instituto, e temos uma representatividade lá. É composta por membros de todos os, de praticamente todos os institutos, né, do Brasil. O objetivo dessa rede, né, rede Infecosol, é o nome que nós utilizamos, é fortalecer o ensino, a pesquisa, a extensão e a economia solidária a partir da troca de experiência em construção de políticas públicas na área. Então, se for composto por um grupo de servidores. Para hoje, o que a gente tem de membros na internos, tá? Já que eu trago tudo, mas o que a gente tem de membros discutindo, né? A gente somos em 8 incubadoras. Eu estou lá, sou parte do pessoal que está iniciando os trabalhos, no entanto, eu não faço parte de uma incubadora de instituto. Eu faço parte de uma incubadora de universidade. Então, porque no meu instituto não tem. Então, a primeira... E há resistências, enfim, mas no momento não tem. Então, dos membros que tem hoje, somos em 8, tem 8 incubadoras de instituto lá, espalhado pelo Brasil. Nós estimamos, porque a gente está numa pesquisa que está sendo realizada pelo CONIF, né, que é junto com o Fórum de Corretores de Extensão dos Institutos, que está, ainda não finalizou o levantamento, por isso que eu não tenho esse dado pronto, mas nós estamos estimando em torno de 30 incubadoras dentro do Instituto. Desses 658 dentro que existem, aproximadamente 30 incubadoras em funcionamento. Desses que a gente tem lá no grupo, participando hoje, essas 8 incubadoras se distribuem em 23 núcleos, tem algumas que são organizadas diferente, não é uma incubadora por campo, mas é uma a nível de reitoria e tem os núcleos de atuação. Somente nesse levantamento nosso, né, das nossas 8 incubadoras, nós temos 95 empreendimentos assessorados diretamente, mais de 500 através de formação via fórum. Porque os fóruns de economia solidária se organizam no país de forma, cada município pode ter o seu estado, regional, né? E às vezes a incubadora fornece formações de economia solidária, formação de venda, formação de precificação, formação, enfim, diversas, e essas formações, de como são convidados os membros dos fóruns, acaba atingindo outros empreendimentos. Então estima-se que somente essas 8 incubadoras têm atingido outros 500, né, empreendimentos somente a parte formativa. Considerando que cada empreendimento é composto de mais de um membro, normalmente são associados ou cooperados, e a família em torno dessas pessoas, então a gente, né, não consegue mencionar no momento, mensurar quantas pessoas foram atingidas pelas ações dessas incubadoras de institutos federais. Fora aquelas que a gente não tem o mapeamento que é. Não é uma incubadora, mas é um projeto de extensão. Não leva o nome de incubadora, mas é um projeto de extensão e economia solidária, seja para assessoramento de um empreendimento do município, mas que não leva o nome de incubadora, então a gente não teve esse, não tem esse dado aqui no momento. Né? Aqui só os envolvidos. Bom, potencialidades nessa relação, né, com os institutos e as incubadoras de economia solidária. Né? Os institutos têm os saberes técnicos disponíveis, então tem seu corpo técnico administrativo e educação, né, com suas diversas áreas de formação. Tem professores com suas diversas áreas de formação disponíveis, né, para atuarem nessas incubadoras. Essas incubadoras também têm o envolvimento dos estudantes em uma lógica distinta do que é posto para eles hegemonicamente. Talvez pelo menos assim, a minha região não é tão forte essa questão, mas a gente tem ao longo do Brasil regiões que os estudantes não têm nenhum tipo de vivência contra hegemônica. Né? Então você trazer isso dentro do instituto para um estudante de ensino médio, que não conhece essa realidade, não conhece essa outra forma de organização da sociedade, essa outra forma de gestão, né, dos empreendimentos. Né? E nesse momento da formação, que é o momento inicial da sua formação, do ensino médio, né, a gente entende como um potencial formativo, e a gente vê ainda que tem um potencial de extensão, de ampliação da extensão dos institutos. Então, esses números estão bem atentos do que a gente acha que pode ser possível de ser atingido. Agora, eu trago um dado específico de uma dessas incubadoras, dessas 8 que eu trouxe ali,
uma especificamente, só para vocês verem o que está sendo desenvolvido e o impacto disso com os discentes que estão fazendo parte. Discentes, que eu friso sempre aqui, tá? É o recorte que eu faço sempre que está envolvido aluno de ensino médio. Não estou mensurando o ensino universitário. Só a gurizada, né? Como diz o gaúcho. Então, essa incubadora que eu trago aqui, eu não vou mensurar o nome dela, porque eu não consegui pegar a autorização a tempo. Mas de 2018 a 2022, tem 33 ações mapeadas, ou seja, é uma média considerável de ações por ano. Né? Seja, participação em reuniões de fórum municipal. Então, os estudantes, eles participam dessas reuniões, eles puderam participar dessas reuniões nessa incubadora, tá ali, nesse exemplo que eu estou trazendo. Eles puderam participar dessas reuniões. Um estudante de ensino médio que não sabe o que é uma gestão democrática, que é uma participação no coletivo, um movimento social, ele é colocado, né, para participar, como ouvinte, obviamente, num processo coletivo, num processo decisório, das tomadas de decisões, do debate em prol, né, da situação, a gente entende isso como um potencial formativo. Participação em informações ofertadas para e pelos empreendimentos, ou seja, esses estudantes tiveram a oportunidade tanto de participar das formações que a incubadora fornecia para os empreendimentos, que esses no caso agora seriam somente os bolsistas, né, e tiveram a oportunidade de participar, assim como eles puderam também participar das oficinas que os próprios empreendimentos ofertavam para a comunidade. Então a gente tem uma troca de saberes considerável nessa relação, que normalmente a gente na academia tem uma lógica tão verticalizada de multidimensional que a gente perde essa noção. Né? Oferta de oficinas do empreendimento, então nessa incubadora específica. Houveram, das diversas oficinas que existiram, quatro foram ofertadas pelos discentes para os empreendimentos. Né? Ou seja, esses alunos tiveram que se preparar para oferecer uma oficina, para uma lógica de gestão contra-hegemônica, né? Para grupos e cooperados e associados que agem de uma forma contra-hegemônica. Então a gente analisa qual que é o potencial de formação dessas pessoas envolvidas, dos discentes, no caso, né, deles poderem tanto se preparar quanto ofertar e compartilhar o seu conhecimento e ouvir essas pessoas durante o processo de troca. Proximidade com a vivência da Ecosol nas visitas que eles realizam, né, seja assessorando feiras ou outro empreendimento, então as trocas e a vivência dessa realidade do solo, essa lógica distinta. Também a possibilidade que esses discentes tiveram, né, de se envolver com as pesquisas em torno da economia solidária, pesquisa nesse caso, daí já faço pesquisa formal mesmo, de apresentar os seus relatórios nos eventos acadêmicos internos, nos congressos realizados pelos institutos, ou fora, né, dos seus projetos de pesquisa, né, ou que eles participam, e a pesquisa necessária em si só para a participação desses eventos. E a gente tem algumas hipóteses aqui que a gente tem analisado nesses documentos, né? Que essa participação, que essa vivência, né, ele traz uma formação para esses distantes que conversa com a formação proposta pelos institutos, que é uma formação intelectual, cultural e cidadã, né, ampliada daqueles pressupostos básicos da formação dos seres humanos unilaterais, uma formação unilateral, né, fragmentada, mas que possibilita realmente a formação para além dos pressupostos tecnológicos, né, necessários em si para na sociedade, né, que nós estamos inseridos, mas também uma formação humana, né, cultural, em seus múltiplos, digamos assim, suas múltiplas faces. Né. Então a gente faz a análise da vivência política que esses indivíduos, que esses discentes, né, especificamente, têm nessas experiências da incubadora. Né? A troca de experiência, a formação e o acesso ao conhecimento sistematizado. Essas três categorias que a gente tem olhado, e essas 33 atividades formativas que a gente mapeou na última incubadora, praticamente elas permeiam essas três, vamos dizer assim, esses três eixos analíticos, né? Vivência política, troca de experiências, comunidade e a formação ao conhecimento sistematizado. Bom, daí eu trago só algumas reflexões, né? Eu até peço desculpa pela forma aligerada, né? Já estourei meu tempo, por isso que eu acelerar um pouco no final. Mas o que seria essa reflexão? É que a gente pensar. Bom, a gente tem todo esse conhecimento hoje construído, carregado da economia solidária, em construção, né? Que não para, porque afinal é uma organização coletiva, um movimento orgânico, né? Parte realmente
da comunidade local, que se constrói através dos fóruns municipais, estadual e nacional. Né? A gente tem todo esse conhecimento efervescente lá na base, realmente no Brasil. A gente tem os federais como a política pública, com uma grande capacidade de fomentar ainda mais essa nova, essa outra forma, digamos assim, de fazer a economia, de se viver a sociedade, né? Outras concepções, outros valores, outros princípios que regem essa lógica. Então a gente tem esses dois polos, e por que a gente não conseguiria trabalhar isso na formação humana desde o seu princípio? A gente sabe que a gente carrega muito nós somos fruto do meio que a gente cresce, né? Que a gente desenvolve, e a escola, como dizia Gramsci, né? Ela pode ser um potencializador, um aparelho de disputa da hegemonia para a formação dessa formação contra-hegemônica, né? Para disputar essa hegemonia, na verdade. Então, a gente acredita na questão dos institutos serem mais utilizados, na verdade, melhor utilizados para a disseminação da economia solidária, para o trabalho com a economia solidária em si, para o fomento e para esse novo pensar, digamos, que a gente acredita. Né? É isso que a gente tem trazido, né? É isso que a pesquisa permeia. Eu ainda não tenho resultados finais, então vou ficar com vocês. O que eu posso dizer é que os resultados teóricos, né, se conversam, se complementam, há uma grande potencialidade. Na parte prática, temos indícios e hipóteses, mas ainda não consigo trabalhar para vocês, de fato, o que se materializou na ponta, né? Mas como eu trago essa pequena ponta, né, da pesquisa, aparenta ter algumas potencialidades disponíveis, né, para a gente alcançar e amplificar no processo. E é isso, gente. Obrigado.